Olá, amigos, estamos começando mais uma edição do Direito e Cidadania, hoje um pouco gripado, né? Recebendo nos estúdios ele que é delegado da Delegacia de Proteção ao Idoso, doutor Armando Reale Júnior. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Doutor Armando já trabalhou na Corregedoria e está numa delegacia que já tem 2 anos aqui na Baixada Santista, né? Delegacia de Proteção ao Idoso. Mas antes eu queria falar um pouquinho da carreira do doutor Armando, rapidamente. Acho que é importante, né, o telespectador saber como é que o senhor teve essa vocação, essa vontade de ingressar na delegacia de polícia e ser um delegado aí atuante como o senhor é. A vida nos empurra para outros caminhos que a gente às vezes não espera, né? A minha vocação sempre foi para juiz. Eu sempre estava me preparando para ser juiz de direito, mas os percalços da vida me impediu de ser juiz e fui ser delegado de polícia. Mas sou realizado profissionalmente, gosto da minha profissão e nesses anos todos não tenho queixa do trabalho e de nada. Estou convencido de que foi o melhor para mim. A delegacia que o senhor trabalhou, né, eu tenho alguns conhecidos lá, pessoas que já saíram, que continuam, doutora Sagra, doutor Marcelo Gonçalves da DIG. Quer dizer, vocês conseguem trabalhar na corregedoria porque aquele mau bom policial não tem problema com vocês, né? Sempre, como eu sempre falo, maus profissionais têm todas as áreas, né, doutor? Os maus profissionais têm todas as áreas e eu digo sempre assim, tem aqueles que já têm a carteirinha da corregedoria, que são sempre os mesmos, né? É, né? Já faz até uma carteirinha que já são conhecidos da. É, o que as pessoas não entendem, que como na advocacia, como no Ministério Público, como na magistratura, que tem suas apurações, né? A OAB tem lá o Tribunal de Ética e tal, é que muitas vezes as reclamações são infundadas. Ó, o policial me revistou, o policial. Tem muitas coisas que passou na sua mão também que não tinha como dar prosseguimento. Às vezes é uma bobagem, um mal-entendido. Também acontece muito isso, né? Geralmente acontece, o policial às vezes não está num bom dia, às vezes destrata uma pessoa, às vezes toma alguma atitude inconsequente, coisa que às vezes cabe Uma advertência e uma não o caso de advertência, expulsão, né? Um né? caso de expulsão. O caso de expulsão é um caso mais grave, já É. relevados a crimes, essas coisas assim. Perfeito. E hoje o senhor está na delegacia do idoso. Queria que o senhor falasse um pouquinho, depois a gente vai comentando no outro bloco, a questão dos casos mais corriqueiros que acontecem. A delegacia do idoso, ela veio para atender aqui uma faixa da população que fica relegada a segundo plano, né? Que são os velhos, né? A pessoa que Tem o meu patrocinador gosta de falar com o pessoal da melhor idade. pessoa da melhor idade, né? Então, o idoso acaba sendo esquecido, acaba sendo, como se diz, Relegado a segundo plano, né? relegado a segundo plano. Então, a delegacia vem para orientar, assistir esse pessoal da terceira O senhor idade. falou uma questão nos bastidores que eu achei interessante, né? A questão que vocês trabalham com um assistente social, é isso, junto? Quer dizer, uma parceria com a prefeitura? Isso, a prefeitura, a polícia trabalha em conjunto com a assistência social da prefeitura e com o Ministério Público. Nós damos o primeiro atendimento à ocorrência, verificando se há infração, se o idoso está em situação de risco. Estando o idoso numa situação de risco, a gente aciona a assistência social da prefeitura que vai fazer o acompanhamento e depois emite um relatório daquilo que foi apurado das No condições do caso em idoso. questão, doutor, às vezes o idoso está com dificuldade, tanto o delegado como os seus investigadores, como a assistência social, vai até o local onde está o problema com o idoso, né? Exatamente. O policial vai lá, verifica o que está acontecendo, qual a condição que ele está submetido e dá um relatório para mim. A gente pensa que é só maus tratos com crianças, pessoas idosas também sofrem maus tratos, né, doutor? Sofre, principalmente os idosos, né? Porque são acometidos de várias doenças que acabam sendo discriminados, né? Ninguém quer atender a pessoa porque é portadora de Alzheimer, porque é portadora de determinada doença e acaba, né? Agora, gozado, né? A criança às vezes não tem como gritar, pedir socorro. E o idoso tem receio às vezes, de reclamar de um parente, de um tio, de um filho que está maltratando? Acontece muito isso, doutor? O idoso, pior ainda, o idoso não quer de hipótese alguma denunciar um parente, um amigo. Então, as denúncias muitas vezes chegam anonimamente por um vizinho ou alguém que denuncia. E aí nós vemos que o idoso está em situação de risco. A gente vai lá, faz o acompanhamento, tudo. Às vezes retira a pessoa que está morando com o idoso que está causando problema e A Lei Maria da Penha dá para aplicar para o idoso, então? aplica. Dá para aplicar para o idoso quando tem um parente lá causando algum aborrecimento,
algum ato inconveniente. Então, é importante frisar isso. Se algum parente que não mora com o idoso verificar alguma situação de maus tratos, de risco, ou um vizinho, ele pode denunciar e pode ficar sob sigilo a sua denúncia e vocês vão apurar, isso? Exatamente. A denúncia anônima, geralmente, é sempre sob sigilo. Nunca se sabe quem denunciou, nunca vai aflorar essa denúncia. Denúncia, né? E acontece de vocês com o assistente social resolver o problema, agora se for mais grave, aí abre um inquérito policial, né? Exatamente. O caso, quando é grave, abre-se o procedimento de polícia judiciária para apurar o autor da infração. Perfeito. Quem pode procurar a delegacia do idoso, então, é sempre a pessoa que é vítima, como também um parente, um vizinho, na necessidade de ser a própria pessoa que está sofrendo constrangimento ou violência, né? Qualquer pessoa que tiver conhecimento, que saiba, a própria vítima, o próprio idoso, o parente, qualquer um. No outro bloco, doutor, vamos exemplificar uns casos. Eu tive contato agora com o delegado da DIG, para a gente exemplificar, fica mais fácil do telespectador entender, né? Pode ser? Pode ser. Então vamos fazer um pequeno intervalo, vamos continuar com o doutor Armando no próximo bloco. Não saia daí, voltamos já.